espectro energético da barreira bate o olho desse servidor. Será que é coincidência? Não é coincidência. Parece que estão usando os servidores para nos encurralarem. Parece que essas pedras flutuantes marcam lugares onde a colmeia enfraqueceu a linha entre nosso mundo e o deles. Aposto que toda essa magia estranha que eles têm aqui vem de fontes como essa. Parece que estavam atrás de dados, não controle do sistema. Conectando o campo deles. Pegamos tudo que os decaídos pegaram. Vamos nessa. Só abrir isso. Só segura eles. Ah!
Vamos lá. Passamos. Espero que esses dados sejam bons. De fato. Enquanto isso, vocês garantiram que a plataforma resista por pelo menos mais um dia. Falou bem, senhor. Passe aqui quando puder, guardiã. Daremos uma olhada no que pegou. Bem-vinda de volta. Eu pedi para Amanda olhar aqueles dados. Ela disse que tem um reator de metano em algum lugar nessa banheira, intocado. Continue centrado. Tenho minhas ordens. Vamos dar um jeito nisso. Eu vou dizer, senhor, mas... concordo. Mas eu acho que eles receberiam melhor essas notícias vindo de você. Seus dados. A Holiday foi capaz de localizar dois terminais do sistema auxiliar do reator. Eles parecem estar limpados. Você tem que entrar lá e reiniciar a energia. Isso deve limpar a interferência e restaurar o sistema central. Iniciando a energia. Bora achar o outro. Let's go.
Esse é o segundo. Espera. Dispositivos que exigem múltiplas ativações separadas. Tá com cara de coisa perigosa, não tá não? E eu disse que o reator era seguro? E eu achava que você gostava da gente. As pessoas de quem a Sloane gosta tendem a acabar em fogo cruzado em posições indefensáveis. Me pergunte como eu sei. É porque eu confio na sua sobrevivência, comandante. Ok, com os terminais resetados, localizamos o console de inicialização do reator. Manda bala.
As runas da colmeia extraem seu poder de uma dimensão diferente, onde não tem diferença entre uma palavra e seu significado. Quando a colmeia corrói a barreira entre a nossa dimensão e a deles, a runa para morte traz morte literalmente. Segurança da Era Dourada. E ainda tá operacional também. Olha quem tá aí, o capitão. Parece que ele tá preso. Não deixe ele distrair você. Acorda aquele reator. Eu não pretendia libertar o capitão. Estamos livres. Bora dar um fora daqui. Posso ver o reator claramente nas leituras de calor. Muito bem, guardiã. Agora só precisamos chegar lá antes dos decaídos. Deve ser moleza, certo? Graças a você, o reator está online e sabemos exatamente onde ele está. Enviando as coordenadas. O problema é aquele capitão decaído. E está um passo à nossa frente esse tempo todo. Então a gente age rápido. Pode deixar, comandante.
Essa deve ter doído. Sloane, para que os decaídos querem o reator? Provavelmente extração de éter. Se conectarem um servidor grande, dobram ou triplicam a produção. Por que pergunta? Nada não. Não acredito que esse capitão ainda está na nossa frente. Bem mais esperto que outros que a gente conheceu. Bom, digo conheceu, mas sabe o que quero dizer? A gente gosta mais da colmeia ou dos decaídos? Acho que aquele capitão deu o reator pra gente. Quando a gente acha que entende os decaídos... Bom, vamos pegar. A Sloane está aguardando. Sloane, você não vai adivinhar o que aconteceu. Vocês mataram o capitão e acharam um reator de metano? A gente não matou. Ele deixou a gente pegar. Só olhou pra gente e vazou. Fascinante. Eu acredito em você. Esse é um excelente lembrete de que o universo é um lugar... complicado. De que talvez haja mais coisas no paraíso com as quais podemos sonhar em nossa filosofia. De qualquer forma, traga seu prêmio, guardiã.
Precisamos de combustível, precisamos... Guardiã, graças a você, nossas quedas de energia são só uma lembrança ruim. Com os geradores ondomotrizes e esse reator, tem uns sistemas ligando que a gente nem sabia que existia. Você trouxe um pedacinho da Era Dourada de volta à vida hoje. Quem sabe o que o amanhã vai trazer pra gente. Boa sorte.